E aí, pessoal, Dragon na área, tudo bem com vocês? Vocês repararam que tem uma cutscene agora, né? Quando eu coloquei Next no vídeo passado, ele deu essa cutscene, deveria ter feito antes, né? Vai entender. Mas beleza. Lembrando, pessoal, se você não assistiu o episódio passado, que foi bem legal, a gente sofreu um pouco aí com o cara do raio, terá o link na descrição. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí. Que pra não perder nenhum conteúdo, a gente sempre tá postando aqui. Sempre tô postando de terça e sexta, e às quartas eu posto das vezes, uma quarta extra. E dá um joinha pra fortalecer aqui o canal. E se gostar do conteúdo, já sabe, pode compartilhar com seus amigos. Então, bora lá, vamos pra essa missão aí, que essa missão é um pouquinho mais complicada, que tem um time, se não me engano, que tudo começa a cair. Vamos lá. Ó, voltando aqui. Olha, aqui quebrou a raiz, a Kiro já foi embora. Se eu não me engano, aqui também eu vou sofrer um pouco, vai ter um. Deixa eu quebrar essa aqui. Eu nem morri pro cara, morri mais pro cara do raio, né? Eu tenho que começar a usar as vidas. Não posso usar os gold. Que o gold a penalidade é mais alta. Tá, vamos. Aqui eu vou encarar o cara do chapéuzinho. Que é uma cutscene bem legal também. Quando eu fizer. Eu pretendo fazer a série do Devil May Cry 5, que eu tenho também. No modo Song of Sparda. Que é legal fazer assim. No modo Song of Sparda, quando faz muito tempo que você não joga. E Devil May Cry aqui 4, eu joguei ele quando. Eu comprei o PlayStation 4. Opa! Eu comprei ele na PSN. Mas ele é do PlayStation 3. Opa! Primeira vez que eu joguei esse Devil May Cry foi num PC do meu amigo. Há muito tempo atrás, hein? Nossa! Aí depois eu comprei. Gostei muito desse game. Eu gosto desse do 3. O do 5 eu também gosto. Gosto bastante do 5. Já foi. Ah, safado, fica aí. E aí quando eu comprei o meu PC, aí eu peguei ele na Steam. Aí eu joguei ele na Steam, tudo, zerei. Aí quando eu comprei o PlayStation 4, eu comprei de novo. Eu gostei. Porque do PC, que se eu não me lembro, se eu me recordo. Não era o Special Edition. Era outra. Era o normal. Esse bicho aqui é chato, hein? Pronto. Fica aí, ó, palhaço. Hahaha. Aqui seguiu o script. Opa! Abre outra porta. Ah, aqui, ó. Ah, não posso descer direto, olha. Aqui vai ter um raiozinho, lógico. Isso não teria graça, né? Esses raios são mais rápidos que o normal. Me atrapalha no Dermar, qual é a câmera dele? Pronto. Passei rápido até, ó. Mas eu gosto de Dermar, ele é bem interessante. Deixa várias pontas soltas na história dele. Ah, ali, ó, já pode descer ali. Eu não vou ter mais elevador. Outro dia posso. Passei. Eu lembro.
Eu lembro que ia destruir tudo aqui. Pronto. Mas acho que vai destruir tudo. Aqui sempre tem. Quer ver? Vai começar a ter a contagem. Ah, aqui começa a ter os bichos. Ah, você faço isso. E dou tchau pra eles. Nossa, eu jurava que teria um timer aqui. Opa, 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 meu querido. Nossa, eu jurava. Ah, eu acho que é o contrário. Eu acho que quando o Dante. É, o Dante vem por aqui. Nossa, essa fase também é tensa, hein? Olha. Passei, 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 passei. Aê! Uhul! Pode diminuir o tempo. Vou tentar que diminuir. Tem uma missão aqui, ó. Eu não lembro se eu passei essa missão. Eita, bicho, eu tenho que descer. Ah, vai ter aquele cara de chapéuzão de novo. Né? Isso mesmo. É que tá faltando ele, ele é o segundo round. Ah, fiat. Você recuperou rápido, hein? Ô, meu querido. E até aqui. Opa, não, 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 vem não, vem não, vem não. Ah, safadão. Desce aí. Cadê ele? Ali, ali. Agora, o Dermacra que eu mais gosto é o 3. Cara, o 3 é muito legal. Eu não sei se é por causa da parte nostálgica ou se porque o jogo é muito bom mesmo. Porque eu gosto muito dele. Ele apresenta vários personagens, como a Lady. Eita, que habilidade é essa? Eita, que essa habilidade eu nunca tinha visto. Eita, eita, bexiga. Tá boladão, hein, filho? Pronto. Eu lembro que agora ele vai quebrar, né? Acho que é isso. Puta, eu sempre apanho nesse negócio aqui. Não, ele é daqui. Aí ele some ele daqui. Some ele daqui. Aqui, some ele daqui. Ele vai vir um que é mais ou menos rápido. Some ele daqui. E. Opa, não, fiz errado. Fiz errado, fiz errado, já pode ser. Tá acabando o tempo já. Tá, vamos lá. Eu subo nesse daqui. Não, fiz errado de novo. Eu subo nesse, subo nesse, subo nesse, subo nesse, subo nesse. Aí é aquela porta ali, não é essa porta. Não é essa. Essa daqui, ó. Opa! Ai, caí de novo. Oh.
2000 anos depois. A volta. Já passei. Consegui depois de 10 mil anos. Eu lembro que aqui tem uns anjos. Aí, ó. Vamos brincar então. Ah, não tem um. Olha, safado. É aqui, ó, espertinho. Acho que tem mais aqui, é. Eita, bexiga. Deixa eu quebrar aqui rapidinho, senhor, um minutinho. Tá ligado? Opa, meu querido. Erra não. Tá. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Tem nada aqui. Passei por aqui. Quebra. Quebra, quebra. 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 Opa, cuidado. Isso aqui quebra? Não. Não lembro se é o final da fase aqui já. Deixa eu ver. Não lembro. Ah, aqui já é o final da fase. Tenho quase certeza que é o final da fase. Nossa, foi rápido até. Tirando os puzzles. Opa. Aqui. Não teve tanto desafio daqui. Foi mais uma caminhada. Ah, não. Acho que aqui é o Dante. Eita bexiga, eita bexiga. Pô, esses cachorros são tensos, hein? Eu quero fazer o outro aqui, ó. Isso aqui é o Dante, mano. Isso aqui vai ser zica, hein? Meu, segundo round do Dante. Ah, não precisa mesmo de um boss. Tem de bicho difícil. Tem um Dante. Que vai ser tenso, hein? Aqui quando a gente volta com o Dante, é os roda-roda. Deixa eu ver aqui. Olha, essa missão eu não passei. Oh, ah. Então aqui tem que tomar cuidado. Olha isso aqui, essa missão eu não fiz. É a missão de um dos raiozinhos. Por isso que minha vida não tá totalmente completa, tá vendo? Falta uma parte. Eu acho que eu consigo comprar aquela habilidade da Storm agora, deixa eu ver. Ó, comprei. Acho que eu não tenho conquista pra todas as habilidades do Virgil. Ah, tem daqui ainda. Só essa que falta? Isso aqui é auto skill, skill list. É, só falta daqui, ó. O resto tudo eu tenho. Vai demorar, então. Nem vai terminar a série, eu não vou ter dinheiro pra fazer isso. Vamos lá, então. Galerinha. Opa, calma aí, não comprei o Gold Orb.
Gold Orb, onde tá o Gold Orb? Gold Orb. Tentarei não usá-lo nessa batalha difícil. Vamos lá. Took you so long. You. What are you doing here? Forget it. I don't have time for this. And neither do I. So I'll cut to the chase. I'm here for the sword. Your point being. Turn it to me, and I'll let you go, kid. Well, that might seem I think your blush is pretty pink when I kick your ass! Oh. Helpful hint. Take a tip from the elders. Ah, cara, é muito legal a cutscene. Eu vou tentar deixar a cutscene pra vocês. Opa, meu filho, calma aí. O cara tá me batendo aqui. Ah, caramba. Opa. Ah, quer brincar então, né? Puta que lá merda. Não sei se ele vai se transformar. Ai. Opa! Eita, que o bicho começou a me bater ali com força, hein? Essa bomba também aqui, hein? Ah, defende. Olha. Nossa, ele já tem a habilidade da. Ele já tem a habilidade. E ainda bem que não tem um Lucifer. A habilidade do Lucifer. Olha. Nossa, a batalha é zica, hein? Mas pessoal, eu vou deixar a cutscene da luta do. O início, né? Da luta dele. Quando eu entrar aqui, eu vou colocar o cutscene. E quando eu acabar também, eu vou colocar. Vocês veem como é muito legal a cutscene deles. Oh não! Ai! Não queria gastar Gold Orb. Esperava que o ataque dele seria tão forte assim. É, my brother. Tá maravilhoso, hein?
Eita bexiga, aquele agora. Calma aí que eu vou fazer um negócio aqui de novo. Vou colocar isso. Colocar isso. Vamos lá então. Foi difícil. Used to separate our world from the demons. I can't have something of that kind of power floating around now, can I? It's gotta stay in the family. I need this. Then keep it. Now that you're calm and cool. Get going. Hey, what's your name? Nero. You're Dante, right? Suits you. I dress to impress. Are you sure you want to let him go? Yeah, I figure he can bear the burden. I know it's not my business, but this could get ugly. Well, if the kid screws up, then I'll just have to kick his ass. É que ele não se transformou, se ele se transformasse, acabou o jogo. Vamos ver as minhas penitências, né? Aqui tem penitência. Eita, caramba. Olha, só o Gold Orb que ele é de penitência. Deve ser o Gold Orb e o... Tem um item também, que é o Holy alguma coisa, que ele também dá punição. Olha, se não tivesse... Ah, teria ido bem. Então, pessoal, deixa seu joinha aí pra essa briga que foi tensa. Vou deixar a cutscene também. Muito provavelmente, quando o Dante estiver caindo, eu vou deixar a cutscene passando pra vocês. E aí vai cortar pra essa parte que eu tô agora. Então, até o próximo episódio. Falou, então.